Você sabia que o seu tipo sanguíneo é definido pelos seus genes? E que essa informação é essencial para coisas como transfusões de sangue? Hoje, vamos descobrir como os alelos IA, IB e Izinho formam o famoso sistema ABO. Nosso tipo sanguíneo é determinado por um gene que possui 3 variações: IA, IB e Izinho. O alelo IA produz o antígeno A, o alelo IB produz o antígeno B e o alelo Izinho não produz nenhum antígeno. Como temos 2 alelos, herdamos um da mãe e um do pai. As combinações possíveis formam os genótipos e cada um resulta em um fenótipo, ou seja, o tipo sanguíneo. O alelo IA domina sobre o Izinho. O mesmo acontece com o IB. Mas quando IA e IB aparecem juntos, nenhum domina. Eles se expressam ao mesmo tempo. Isso se chama codominância e é assim que temos o tipo AB. Conhecer o sistema ABO é essencial em situações como transfusões de sangue. Se uma pessoa receber sangue incompatível, pode haver uma reação perigosa. Por isso, saber o tipo sanguíneo salva vidas. Agora que você conhece os alelos IA, IB e Izinho, os tipos sanguíneos e o que significa codominância, que tal testar seus conhecimentos? Responda as perguntas e compartilhe o que aprendeu com seus colegas.